Run it. Run it. Late night or early morning, I can't tell. They praying on my downfall, I wake up fly as hell. Can't shoot me down, 40,000 feet above LA. I put it all into motion to take over, been underway. Ooh, I know they want a piece of me. If I put it on a record, it's a guarantee from me. What you need from me? I've been on me from the jump. Got a girl with pra bola, bom momento, pra Itapira, esse levantamento da desviada. Defesaça do goleiro Vitor Bonaldo, que defesa do Vitor Bonaldo. De novo, Cezinha, tem a opção do Juto, ele bateu. Defendeu o goleiro Vitor. Um chute perigoso. O Vitor espalmou bem. O chute em diagonal, uma cacetada. E o goleiro Vitor Bonaldo tava lá, fez uma belíssima defesa. A interferência, pelo jeito, gosta de aprontar na casa do adversário. Olha a equipe do Grêmio, bom lançamento ali pro Jonathan. Ele bateu. Defendeu bem o goleiro Vitor. Entrega de presente, Kiko Becker, dentro da grande área. O cruzamento faz a defesa do Vitor. Talking like it's just the two of us. Holding up the line, you like what that got to do with us? Nada, but holla if you wanna. I'm under these girls, they act like Madonna. I gotta get in and get out, disappear like Tada. Hop out the whip like what that with my brothers. Do it like I said I would, inch by inch. I've been stacking up X's like pitch by pitch. Live life pitch by pitch. Contra-ataque, a Itapirense. Bola recuado, goleirão, sai com os pés. Toca ali pro Michael, zagueiro. De qualquer forma, né? Bola recuada, vai sair o goleirão ali. O Vitor Bonaldo com os pés empurra na direita. Hit it up, tell me who you love. Tell me who you love. Novamente pro Danilo, vai ter que chamar o goleiro Vitor Bonaldo, tem que sair com os pés, apertou por ali o Ronaldo. Independente, sobe a marcação nesse momento, vai dar uma blitz ali para tentar pegar a bola. O goleiro despachou a bola aqui pro meio campo, gira, toca mais atrás pro Vitor Bonaldo, goleiro. O Vitor tem que levantar a bola aqui na frente. Pedrinho brigando alto, não consegue alcançar. O Gerson recua pro goleiro, tem que sair ali. Ele faz o levantamento lá no meio da grande área, o toque de cabeça, ela voltou, Lauro bateu de primeira. Boa defesa do Vitor. Stranger now, where do I go around here? I think I'm living two lives. Sometimes think I'm living two lives. I think too much after I drank too much. I'ma drop you off here, girl, you mean too much. Neto Delgado, perna esquerda, ele faz a inversão lá do outro lado. De cabeça nas mãos do Vitor, faz a defesa. Nacional e Internacional. Aí o levantamento do Otávio, Vitor Bonaldo espalmou. Esquerda, é o Binho, passou, Otávio, olha a batida, espalmou, o goleiro Vitor Bonaldo manda para escanteio. Passou, Felipe faz o levantamento, Vitor Bonaldo no alto, tira o goleiro do Catanduva. Aqui na... Bola espichada pro Cauã, toque pra trás, faz o corte, a sobra, Patrick mandou pro gol, espalmou o Vitor Bonaldo. Boa bola, olha aí, Vitor Bonaldo tirou. O nome do Grêmio Maoense. Boa bola, João Pedro, olha a batida em cima. De mais um manual, bola na área do Catanduva, saiu o Vitor Bonaldo, deu um tapa. Pedro dominou, bateu pro gol, Vitor Bonaldo catou.
so alone. Too much time going on.